aérea líder em conforto no Brasil. Agradecemos as cores de todos. Estamos muito felizes em rever os clientes Smiles. Continuem sentados com seus cintos afivelados até que os avisos se apaguem. A partir de agora, você também pode fazer ligações e enviar mensagens. A nossa tripulação vai dar as orientações para o desembarque. E mais uma vez, muito obrigada. Thank you for flying Gol. We're proud to be Brazil's leading airline in terms of comfort. Thanks for choosing us, and we're happy to see our... Calmo, atentos à pontualidade, pousamos antes do horário previsto. São 5 horas e 54 minutos, horário local. Se você se destina a esta cidade ou tem conexão neste aeroporto, por favor desembarque e lembre-se de levar todos os seus pertences. Se precisar de ajuda, obrigada e tenham todos um ótimo dia. Welcome to São Paulo. We lag ahead of schedule. The local time.